papai dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Neném dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Eram 10 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 9 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 8 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 7 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 6 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 5 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 4 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 3 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Eram 2 na cama e o pequeno disse: é pra rolar, é pra rolar. Então todos rolaram e um caiu. Au! Era 1 na cama e o pequeno disse: boa noite! Menina Polly ama sua boneca! Menina Polly tinha uma boneca que estava doente. Então ligou pro médico bem rápido, bem rápido. Ele veio com a mala e o seu chapéu e bateu a porta com um grande trus, trus, trus. Ele olhou para a boneca e abanou sua cabeça e disse: menina Polly, põe a boneca na caminha. Escreveu a receitinha num pequeno papel: eu voltarei pela manhã, aí sim eu voltarei. Eu voltarei pela manhã, aí sim eu voltarei. A menina Polly não é linda? Thank you.
Veja a mamãe pata e seus 5 patinhos. Patinhos foram nadar além das montanhas para brincar. A mamãe gritou quá, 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 mas só 4 patinhos voltaram de lá. 4 patinhos foram nadar além das montanhas para brincar. A mamãe gritou quá, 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 mas só 3 patinhos voltaram de lá. 3 patinhos foram nadar além das montanhas para brincar. A mamãe gritou quá, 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 mas só 2 patinhos voltaram de lá. 2 patinhos foram nadar além das montanhas para brincar. A mamãe gritou quá, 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 mas só 1 patinho voltou de lá. Patinho foi nadar além das montanhas para brincar. A mamãe gritou quá, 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 e todos os patinhos voltaram de lá. Isso não foi lindo? Até breve! Veja, é a Dona Aranha! A Dona Aranha subiu pela parede. Veio a chuva e a derrubou. Já passou a chuva, o sol já vem surgindo. E a Dona Aranha continua subindo. Oh, a aranha é tão engraçada! A Dona Aranha subiu pela parede. Já passou a chuva, o sol já vem surgindo. E a Dona Aranha continua subindo. A aranha nunca desiste, pois não? A Dona Aranha subiu pela parede. Veio a chuva e a derrubou. Já passou a chuva, o sol já vem surgindo. E a Dona Aranha continua subindo. Oi, pessoal! Você sabe o que aconteceu com Humpty Dumpty? Humpty Dumpty sentado no muro. Humpty Dumpty caiu de ladouro. Nem todos os cavalos e os homens do rei conseguirão juntar o Humpty outra vez. Humpty Dumpty sentado no muro. Humpty Dumpty caiu de ladouro. Nem todos os cavalos e os homens do rei conseguirão juntar o Humpty outra vez. Tadinho do Humpty Dumpty. Espero que ele fique bom logo. Humpty Dumpty sentado no muro. Humpty Dumpty caiu de ladouro. Nem todos os cavalos e os homens do rei conseguirão juntar o Humpty outra vez. Humpty Dumpty sentado no muro. Humpty Dumpty caiu de ladouro. Nem todos os cavalos e os homens do rei conseguirão juntar o Humpty outra vez. Papai Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai?
mamãe dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmã dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Neném dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? O dia não tá lindo? Vamos remar nossos barcos! Rema, rema, rema o barco, rema com cuidado. Leva que leva, que leva, que leva a vida animado. Rema, rema, rema o barco, rema com cuidado. Leva que leva, que leva, que leva a vida animado. Rema, rema, rema o barco, rema com cuidado. Se chegar um jacaré, rema pro outro lado. Rema, rema, rema o barco, rema com cuidado. Se chegar um jacaré, rema pro outro lado. Rema, rema, rema o barco, rema com cuidado. Se estiver calor demais, tem sorvete gelado. Rema, rema, rema o barco, rema com cuidado. Leva que leva, que leva, que leva a vida animado. McDonald tinha um sítio, I-A-I-A-O. E nesse sítio tinha vacas, I-A-I-A-O. Era mumu aqui, mumu ali, mu aqui, mu ali, em todo lado mumu. Seu McDonald tinha um sítio, I-A-I-A-O. Seu McDonald tinha um sítio, I-A-I-A-O. E nesse sítio tinha pintinhos, I-A-I-A-O. Era piu-piu aqui, piu-piu ali, piu aqui, piu ali, em todo lado piu-piu. Seu McDonald tinha um sítio, I-A-I-A-O. Seu McDonald tinha um sítio, I-A-I-A-O. E nesse sítio tinha porcos, I-A-I-A-O. Era oink oink aqui, oink oink ali, oink aqui, oink ali, em todo lado oink oink. Seu McDonald tinha um sítio, I-A-I-A-O. Seu McDonald tinha um sítio, I-A-I-A-O. E nesse sítio tinha patos, I-A-I-A-O. Era quá quá aqui, quá quá ali, quá aqui, quá ali, em todo lado quá quá. Seu McDonald tinha um sítio, I-A-I-A-O. Seu McDonald tinha um sítio, I-A-I-A-O. E nesse sítio tinha ovelhas, I-A-I-A-O. Era meme aqui, meme ali, me aqui, me ali, em todo lado meme. Seu McDonald tinha um sítio, I-A-I-A-O.